Quero convidar você a participarmos na solenidade da Virgem de Guadalupe, em dezembro, no lugar das Aparições. Além de vivermos a espiritualidade da Mãe das Américas, no Santuário Mariano mais visitado do mundo, iremos a Cancún e também conheceremos diversas cidades e as histórias das antigas civilizações. Saída, 9 de dezembro. Obra de Maria, mais que viagens, encontros com Deus.